Nasceu e reside em Pedro Leopoldo, Minas Gerais. Possui as seguintes formações profissionais: técnico em mecânica, educação física pela UFMG, psicologia pela FUMEC, especialização em educação física escolar pela PUC de Minas Gerais, mestre em tecnologia pelo CEFET de Minas Gerais, Centro Federal de Educação Tecnológica de Minas Gerais. Iniciou no movimento espírita no ano de 1980, no grupo Espírita Sheila, onde está ligado até os dias atuais. Além de participar da Casa de Chico Xavier e da Fundação Cultural Chico Xavier, ambas de Pedro Leopoldo. Começou a conviver com Chico a partir do ano de 1981, ano em que iniciou suas pesquisas sobre a vida e a obra do famoso médium, culminado na edição do importante livro O Voo da Garça, lançado em 2010. Dando continuidade ao seu trabalho de pesquisador, utilizou diversos instrumentos e orientações do campo da história, identificou algumas das trilhas percorridas por Chico Xavier nas Minas Gerais, principalmente em Uberaba, e lançou, no ano de 2016, Nas Trilhas da Garça. Vamos receber John Harley Madureira Marques. Bom dia a todos e bom dia a todas aqui desse encontro. Uma alegria muito grande, mais uma vez, participar do 10º Encontro Nacional dos Amigos de Jesus Cristo com Chico Xavier e sua obra espírita cristã. Quero aqui, inicialmente, parabenizar os organizadores do 10º Encontro. Todos aqueles que direta ou indiretamente participaram na elaboração e na construção deste 10º encontro. Nós sabemos que não é fácil manter um evento com esta dimensão gratuitamente, como Chico Xavier gostaria que fosse realizado. Parabéns, portanto, a todos vocês. Quero aqui agradecer o convite e confesso a vocês uma coisa. Falar sobre Chico Xavier, sobre a vida e obra de Chico Xavier, para mim é um estímulo para que eu possa, no meu dia a dia, perceber a dimensão desta convivência. E juntamente a sua responsabilidade. Portanto, quando eu estou falando sobre Chico, todos esses exemplos que nós aqui já conhecemos nos ajudam a perceber, inclusive, as nossas próprias dificuldades e as nossas limitações. Como dizia o Chico, sei o que devo ser e ainda não sou. Sabemos o que devemos ser e ainda não somos. E creio também, pesquisando a vida e a obra de Chico Xavier há 10 anos, Chico Xavier ainda tem muito o que nos dizer. Muito mais. Se reuníssemos todos os biógrafos para dizer quem foi Chico Xavier, não conseguiríamos dizer. Cada um com seus pedaços do espelho. O espelho completo, naturalmente, ninguém tem. Nesta minha apresentação, como eu costumo fazer algumas coisas um pouco diferentes, nós vamos aqui convidar, durante a nossa apresentação, este belíssimo casal que acabou de se apresentar, o Sérgio e a Marlene. Eu tive o prazer em